Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maristela, da página Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha aqui no canal. Na aulinha de hoje, você vai aprender a utilizar o gabarito roupa de caneca mamãe. Então, vem a folha guia com a foto da peça pronta e as partes do gabarito, tá? Então, vou mostrar aqui para vocês, ó. Vem essas duas partes aqui, que essa aqui é a parte da frente e a parte da base, que vai assim, ó, uma sobre a outra. Certo? E aí, tem essa parte aqui que contém aqui a decoração, né? Então, tem flor, tem o miolinho, tem a folhinha, tem essa parte aqui que é a base que vai embaixo da flor, se você quiser também, né? E aqui também as partes do cupcake, tá? Então, você consegue com este gabarito fazer duas decorações diferentes. Então, vou mostrar para vocês como é bem fácil estar utilizando este gabarito. Então, vou mostrar aqui para vocês, ó. Então, como eu falei, essa aqui é a parte da frente e essa aqui é a parte da base. Então, para base, eu já recortei aqui, né, num EVA de 2 mm na cor laranja, tá? No EVA liso. Então, o que que eu fiz, ó? Eu coloquei o EVA aqui, eu vou mostrar aqui nessa outra parte, tá? Então, eu coloquei aqui em cima. Com o auxílio de um agulhão, eu risquei e recortei. Então, eu risco de um lado e uso do outro lado, tá? E aí, eu vou demonstrar aqui nessa parte para vocês verem. Então, todas as partes vai ser feita do mesmo jeito. A parte da frente, eu vou usar aqui um EVA estampado, tá? Também de 2 mm, que eu vou fazer aqui uma composição aqui de cores, né? Então, você pode usar também o EVA liso, com glitter estampado, estampado com tecido. Então, tudo que você está utilizando vai ficar muito bonito, tá? Então, como que eu faço? Eu vou virar o EVA, porque a gente risca na parte lisa, né? Sem o desenho. Posiciono o gabarito aqui em cima. Com o auxílio de um agulhão, ó, eu vou riscar. Segurando bem o gabarito para ele não sair do lugar, tá? Então, riscado, agora eu vou recortar. Então, antes de recortar, eu vou mostrar aqui as outras partes que eu já risquei, né? Antes de mostrar aqui para vocês, ó. Então, já vou mostrar aqui para vocês a parte aqui da flor, né? Então, vou cortar duas vezes a parte da flor. O miolinho, eu vou usar uma pedrinha. A folhinha está aqui, ó, tá? A parte aqui desse quadrado, para fazer a decoraçãozinha. Então, eu vou fazer da mesma cor da parte da base, tá? E os cupcakes também tá aqui, ó. Então, essa aqui é a parte de baixo, né, ó, tá? Fiz no EVA tom de bege. Essa parte aqui, que é o sorvete, né, ou o bolinho, vamos dizer assim, tô fazendo aqui no EVA rosa. E a cobertura, que é essa parte de baixo, no marrom, para ficar de chocolate, tá? Então, agora, eu vou recortar essa parte aqui da frente que eu risquei, tá? Então, prontinho, recortadas as partes. Agora eu vou precisar aqui de sombrear, tá? Então, vou pegar aqui uma folha, vou estar utilizando o giz, tá? O giz retrátil, que é da Tris, ele vem 12 cores, e eu vou usar este laranja. Então, com o pincelzinho aqui na cor laranja, ó, tá? Então, se você for utilizar pincel, tem que ser um pincel para cada cor.
Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou estar sombreando todos os lados. Então, aqui eu posso vir com um pedacinho de VA ou com o próprio dedo, ó. Vou dando uma esfumaçadinha assim para ficar mais suave. Então, bem rapidinho, bem prático. Então, vai ficar assim. E vou fazer a mesma coisa aqui na parte da base, tá? Então, eu já fiz aqui de um lado. E já fiz nessa parte aqui que vai ser o fecho. Então, eu não tenho necessidade de estar sombreando este lado e nem aqui, tá? Porque a gente vai colar a parte da frente por cima. Então, agora, ó, só, né? Vou mostrar aqui pra vocês como que fica, mas a hora que a gente colocar aqui, ó, ele é exatamente do mesmo tamanho, tá? Então, não tem necessidade. Então, aí eu posso vir já sombrear só as laterais aqui, as maiores. Então, aqui também, ó, já está sombreadinho. E vai ficar desse jeito, tá? Então, essas duas partes sombreadas. Então, vamos passar aqui para a parte do quadradinho, tá? Então, o quadradinho, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma luz seca primeiro. Então, vou usar aqui, ó, um pincel e a tinta óleo branca. Então, venho, dou uma espalhada aqui. E venho aqui, ó, nessa parte. E faço a luz seca. Vou fazer luz seca também nesta parte aqui, ó. Tá? Então, feito isso, agora eu vou sombrear com o giz laranja, né? Esse quadradinho aqui também. Agora eu vou fazer aqui um detalhe com a carretilha e a régua. Já vou mostrar aqui, ó, menos de um pedacinho só, ó, tá? Não tenho um tamanho certinho, uma beiradinha, você vem, é só um detalhe, tá? É uma sugestão aqui para as peças aí que vocês forem fazer futuramente. Tá? Então, ele vai ficar desse jeito aqui, ó. E aí, eu vou fazer a mesma coisa no outro quadradinho, tá? Então, são dois quadradinhos. Aqui até ficou, vou deixar igual, mais forte aqui com a luz seca, ó. São dois quadradinhos. E aí, eu vou fazer a mesma coisa aqui nessa parte da base. Vai ficar uma beiradinha só aparecendo, né? Mas eu quero fazer o mesmo detalhe. Olha só. Então, ele vai ficar desse jeito, tá? Então, feito isso, já fizemos a luz seca aqui. E agora, eu vou sombrear aqui a florzinha, tá? Então, a florzinha, eu vou estar utilizando um outro giz.
Tem o giz retrátil também, mas eles são as cores metálicas. Ele tem este aqui, que é a cor ouro, né? Que é um amarelo mais escuro. Então, ele é ótimo para a gente estar sombreando o EVA aqui amarelo. Então, eu estou utilizando aqui um EVA com glitter, na cor amarelo claro, né? Cor candy. Vou pegar aqui um pincelzinho, ó, no amarelo. E aí, eu venho aqui, ó, e vou pintar do meio, eu puxo para as extremidades. Aqui você pode estar utilizando quantas flores você quiser, né? Se você quiser decorar a roupinha inteira de flor, aí você faz mais flores. Aqui a sugestão é para duas flores que eu vou estar fazendo, tá? Então, ó, vai ficar assim. Agora já tudo sombreadinho. Também tem a parte da folhinha, né? Então, a folha, ó, eu cortei aqui num EVA verde, tá? Então, vou utilizar aqui para tá sombreando o giz. Esse giz aqui verde. É o giz pastel, né? E aí, ó, eu vou passar ele aqui. E aqui também, ó, eu venho com o dedo. E vou estar suavizando também, tá? Aí, para dar um detalhinho, eu vou pegar o lápis aqui. Esse aqui é o bicolor, tá? Que vem 12 lápis com 24 cores da Tris. Todos os materiais aqui utilizados você encontra no site, que está na descrição aqui desta aulinha, tá? E também o link do gabarito. Então, eu só vou fazer isso aqui, ó. Somente. Então, feito isso. Todas as partes aqui prontas, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou modelar essa flor e a folhinha. Então, eu preciso agora do ferro. Aqui devagarzinho, para vocês verem. Então, a folhinha eu vou colocar a parte, né, que eu sombrei para cima. Ó, vou deixar ela estufar. Ó, ela tá estufando. E aí, eu vou tirar, coloco aqui na mesa e vou segurar assim, ó, nas laterais. Eu quero que ela fique modelada desse jeito, ó, retinha, só que ela tá gordinha, né? E aqui, pra flor, eu vou pegar aqui a minha espuma pra apoiar. E também aqui o boleador, tá? Então, vou colocar a parte que eu sombrei aqui para cima também. Deixo ela esquentar. Subiu. Eu coloco ela aqui com essa parte menor aqui do boleador, eu aperto. Então, ela vai ficar assim. Mesma coisa de baixo. A única coisa é que eu não vou apertar tanto, viu? Ó, eu vou modelar, só que eu não quero que ela fique tão fechada como a outra, ó. Tá? Pouca diferença, mas tem. Prontinho, somente isso. Agora, eu preciso, como aqui é um EVA com glitter, né? Então, eu preciso da cola quente para tá colando aqui o miolinho, tá? No gabarito, ele vem o miolinho, né? Que você pode fazer de EVA, pode usar um pompom. Aqui eu vou usar esses adesivos, né? Que vem assim, cartelinha. Então, essa aqui que tá fecha, mais fechada é a parte que vai em cima. Então, a
a outra fica embaixo, certo? Então, eu venho aqui, ó, aperto aqui e dou mais uma coladinha aqui, certo? Então, agora eu vou pegar aqui um adesivinho desse, ele já vem aqui, né, com uma colinha, só que é bom a gente sempre tá colocando aqui um pinguinho de cola para garantir que não vai descolar, tá? Então, ela vai ficar assim, ó. Então, eu fiz aqui duas florzinhas, certo? Então, deixo separadinho. As folhinhas, gente, vocês fazem quantas vocês quiserem, tá? Então, eu fiz aqui 6 folhinhas, não sei se eu vou usar todas para decorar, tá? Então, também é opcional a decoração, pode usar depois outras flores, outros apliques, né? E aí, agora é só a gente colar. Então, o que que eu vou fazer? Ó, eu vou colar essa parte aqui. Aqui também, ó, como a gente riscou essa parte aqui de cima, né? Então, vamos riscar aqui também, ó, para ficar igual. Essa partinha aqui, ó. São pequenos detalhes, né, que fazem toda a diferença, tá? Olha aí. Aí, eu venho aqui também e faço desse jeito, tá? Então, agora é só colar. Então, vou usar aqui a cola da Alma Super em gel. Então, eu vou passar cola em toda essa parte aqui amarela. Que é a parte da frente. Espalho bem a cola, principalmente aqui nas beiradinhas, né? E aí, ó, eu vou posicionar aqui em cima. Ó, seguro. Certo? Então, vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Ele fica certinho. E agora, antes da gente fazer aqui a decoração, eu vou mostrar aqui pra vocês um detalhe muito importante, né? Que você pode decorar. Então, aqui, ó, você pode. Você pega a caneca, olha. E você vai fechar assim. Então, se você quer a decoração para você, então você aqui nessa parte que você vai colar. Como eu prefiro, né? Ó, vou até acertar aqui certinho. Eu prefiro que a frente seja essa, porque eu sou destra, né? Então, a gente segura aqui. Eu quero que as pessoas vejam quando eu estiver tomando. Se você for canhota, aí, né? Pra, né? Você quer a frente aqui, então você vai inverter, certo? Então, é só questão mesmo de você querer saber aqui aonde você quer, se você quer que fica a decoração para frente ou para você, tá? Então, no caso, eu quero que fique para frente, então eu vou fazer desse jeito aqui, ó. Então eu coloco aqui, né, ó. É assim que eu quero, então eu vou decorar essa parte aqui, ó. Certo? Então vou virar assim para mim. Ó, vou decorar essa parte. Se você quiser, você pode estar fazendo, né, mais triângulo aqui, mas eu quero só aqui na parte da frente. Então, eu vou fazer desse jeito aqui, ó. Então, coloco aqui. Vai ficar as pontinhas aqui pra fora, né? Na parte aqui de cima e na parte de baixo. E aqui, ó,
Eu vou só emendar aqui. Então, aqui eu fiz só duas florzinhas, né? Então, vou colocar uma em cada triângulo, desse jeito aqui, e vou acrescentar as folhas, né? Então, ó, já vou colar aqui, desse jeito. Centralizo aqui no nosso quadrado, né? Desse jeito. Aqui vou até fazer uma decoraçãozinha aqui com outro desenho desse aqui. Então, eu corto aqui as beiradinhas do adesivo, ó. Vou colar um aqui no meio. E agora eu venho distribuindo aqui as folhinhas, né? Então, antes eu vejo aqui, antes de colar, eu vejo como eu quero, qual a posição. Então, eu dou uma levantadinha assim, ó. Vamos ver aqui. Pode ser assim, tá? Então, aí você decora aí do jeito que você achar que fica melhor. Então, vou colocar a cola aqui na pontinha. Vou levantar aqui, ó. Descolou aqui, vamos colar novamente. E a decoração bacana é que você depois, né, pode usar aí outros adereços, né, para decorar. Então você consegue fazer, isso aqui é só duas sugestões. Depois você consegue fazer aí outros modelinhos, né, vários temas. E também para o Dia dos Professores, né, além do Dia das Mães, pode fazer para as crianças, aproveitar, renovar aquela caneca, né, antiga que você tem no armário. Então você consegue dar uma roupagem nova aí para sua caneca, né? Olha só, então eu vou assim, para mim já tá legal. Tá? Agora a gente precisa de o velcro, né? Então vou usar aqui um velcro branco. Vou cortar aqui, ó, um pedaço, uns centímetros mais ou menos, do velcro. E aí eu preciso novamente, ó, eu vou posicionar aqui. Olha só que linda. Então, seguro aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou colar nessa parte aqui, ó. Venho aqui com a cola quente. Espalho bem a cola aqui nos cantinhos. E vou colar aqui. Desse jeito, tá? Então, vou esperar aqui secar bem.
sobrando um pedacinho, a gente pode vir aqui, ó, acerta, tá? Pouquinha coisa. Ó, agora sim, eu venho, ó, aqui. Ó, fecho bem. Então, vou passar cola nessa parte aqui, ó. Eu gosto de fazer assim já na caneca, né? Que a gente tem a medida exata. E aqui no meio, ó, certinho, tá? E aí, você segura. Desse jeito. Então, aqui já está pronta, tá? Então, essa aqui é a frente da nossa caneca. Olha só que simples, né, de fazer e fica muito linda. Aí, depois você pode, né, tá reforçando aqui as colinhas aqui no cantinho, para não ficar solto, né, essas folhas, ó. Tá? Então, ó, vem passando aqui nos cantinhos e colando. Você não pode achatar muito elas, né? Porque senão sai a modelagem que a gente fez. Então, aqui nas beiradinhas, ó, tá? Todas as pontinhas soltas, a gente vai colando. Aqui já tá legal, tá bom? Então, tá pronto aqui o primeiro modelinho. Aí, o outro modelinho eu fiz no rosa, tá? Então, aqui a parte da base eu já sombreei tudo. Aqui na parte de cima eu vou usar um EVA estampado com tecido, também já sombrei, tá? Para adiantar. E o que eu vou utilizar aqui, na parte da decoração, eu vou usar aqui uma fita pompom. Então, eu preciso virar assim do outro lado. E eu vou colar essa fita aqui, tá? Então, essa aqui também é uma outra sugestão para você tá decorando. Então, você vai passando a fita, a cola, e vai colando aqui a fita pompom. Então, só nas partes, né, de cima e de baixo. Então, você pode estar usando cianinha, outro tipo aqui de aviamento também, que vai ficar muito bonito. Olha só como ficou, né? Agora, aqui na outra parte. Pode estar usando também a cola de silicone. Lembrando de passar pouquinha cola. Olha só, já fica aqui, né? Um outro acabamento. Então, aqui agora, ó, eu vou colar essa parte aqui em cima. Da mesma forma, a
Olha só que linda que fica, né? Só assim já fica bonita, né? E aí, para fazer a decoração aqui deste outro modelinho, nós vamos fazer aqui agora o cupcake, tá? Então, tem aqui a parte da casquinha, né? A parte aqui do bolinho e a parte do recheio. Então, eu vou estar sombreando também essa parte. A parte da casquinha aqui, eu vou estar utilizando aqui um estêncil, esse aqui chama losango, tá? Então, eu preciso de um giz aqui marrom. Vou usar esse aqui, que é os tons de pele. Então, vou usar esse marrom mais claro para casquinha e vou usar esse marrom aqui, que é o 006, que é o mais escuro, para a parte da cobertura. Então, aqui, ó, o que que eu vou fazer? Pegar aqui o pincel, posicionar aqui em cima, segurar. Então, eu coloco bastante aqui já o giz, ó, que aí eu, como é uma peça pequena, eu não preciso nem tá. Ó, já consigo de uma vez só aqui, ó, já pintar. Vou fazendo movimentos circulares desse jeito, e aí aqui eu vou fazer aqui a parte de sombreamento também. Então, vai ficar desse jeito, tá? Então, no site você encontra também vários modelinhos de estêncil, tá? Para você usar aí nos seus trabalhos. E aqui eu vou fazer a parte. Esse aqui é o estêncil granulado. Então, eu vou pegar aqui um outro pincel. Vou posicionar aqui. Vai ficar parecendo os granuladinhos, né? De chocolate. Olha só que bacana que fica o efeito. E aí, com o mesmo pincel, eu venho sombreando aqui, ó, em toda a volta desse recheio aqui, né? Vai ficar assim, tá? E aí, na parte do morango aqui, né? Eu vou estar usando o giz que eu sombrei toda a parte aqui da peça, né? Essa pecinha aqui, eu sombrei com o giz rosa escuro das cores metálicas. Então, pega aqui outro pincelzinho, ó. Esse aqui eu não vou fazer luz seca, tá? Vai ficar um pouquinho diferente do outro. Mas se você quiser, você pode estar fazendo. Olha só. Então, eu vou colar agora um sobre o outro aqui, tá? Então, eu vou passar a cola aqui na beiradinha. Desse jeito. E vou colar aqui essa parte, tá? Ó. Feito isso, eu venho aqui com a parte de cima. Aí, para completar aqui,
Vou fazer aqui uma decoraçãozinha, tá? Então, vou pegar aqui, ó, os adesivos. Então, vou passar aqui um fiozinho de cola. Tá colando aqui. Corta aqui o excesso, né? Ó. E vou colar aqui um lacinho de cetim. Aqui na beiradinha aqui, ó. Desse jeito. E vou fazer mais um detalhinho, ó. Tem vários, né, adesivos, vários motivos, então, vou pôr uma colinha aqui na pontinha, ó. E vou pôr ele aqui do lado, tá? Então, aqui já tá pronto o nosso cupcake. A parte aqui da roupinha. E isso eu preciso, que eu posso fazer... Vou pegar aqui um pedacinho de EVA branco, aqui, um pedacinho aqui, e posso colar este cupcake aqui. Você pode usar ele só assim, tá? Que ele já fica lindo. Mas eu vou fazer aqui um detalhinho, deixar uma bordinha, que eu acho que aparece bem, né? Dá um destaque aqui pro cupcake. Ó, deixa eu colocar assim. Tá bem coladinho. E agora eu venho aqui com a tesoura, ó, e vou cortar, deixando um pedacinho em volta. Também é opcional. Olha só, vamos dar um destaque, né? Então, aqui agora, ó, a mesma coisa. Então, vou pegar aqui uma outra caneca, tá? Essa aqui é uma caneca da Copa. Então, vocês usem aí as canecas, né, para vender. Então, compra as canecas brancas lisa, né? Então, ó. Deixa eu já cortar aqui o pedacinho de velcro pra gente tá colando. E vou fazer aqui do mesmo jeito, tá? Que eu fiz a outra. Põe a cola quente aqui numa parte. Colo aqui na beiradinha. Essa caneca aqui é um pouquinho maior do que a outra. Né? Tem isso também, né, gente? Ó. Dá pra ser a caneca menor também na altura, né? Ó, do mesmo jeito. Tá? Do mesmo jeito. Agora eu vou passar a cola aqui. Seguro bem. Seguro aqui. Olha só.
E aí, agora eu vou decorar aqui. Olha só que amorzinho, né? Que ficou. Então, vou passar cola. E vou colar aqui o cupcake. Então, espero aqui secar bem. Olha só. Excesso de cola você já tira logo, ó, pra não ficar manchado, né? Está tudo bem coladinho. Olha só, gente, tá pronto aqui. O segundo modelinho. Olha só que super fácil de fazer e olha que caneca linda, né? Então aqui tem que estar tudo bem coladinho, ó, esperar secar bem. Tirar aqui os excessos, ó, da cola. Mas tem que estar bem coladinho para não ficar nem um espacinho aqui sem colar, né? Olha que charme que já dá, né? Com a fita pompom, ela pega quase a caneca toda aqui. Então, você chega um pouquinho assim mais para baixo, né? Tá? Olha só. E tá pronto aqui o outro modelinho. Então, vou colocar essa aqui novamente. Então, você pode fazer várias cores, né? Olha só. Olha, meninas, que lindas que ficaram. Então, eu fiz aqui uma outra, ó, vou mostrar aqui para vocês, de Natal, tá? Então, tinha aqui um EVA revestido aqui com um tecidinho de Natal. Então, eu só usei o EVA estampado, né? Não coloquei aplique nenhum, coloquei aqui o acabamento dourado, uma cianinha aqui. Por dentro, né? Colei também por dentro, igual a fita pompom, e pus um botãozinho aqui, tá? Que você também pode colocar aqui um detalhinho, ó. Colocar aqui na florzinha. Um botãozinho, né? Então, também aqui é opcional, mas eu vou colocar aqui nessa aqui. Que eu acho que dá um tchanzinho a mais, né? Então, tirar aqui, ó, o excesso. Aí eu venho aqui com um pinguinho de cola quente e vou colar aqui, tirando aqui os excessos da cola, né, ó. Um detalhinho, olha só que charme que fica. E aqui eu vou deixar desse jeito mesmo, tá? Então, olha só que lindo que fica. Eu amei, né? Espero que vocês façam aí. Olha só que bacana para você dar de presente, né? No final de ano. Faz um tema aí infantil já para o seu filho, né? Então, vou mostrar aqui novamente os gabaritos. Então, os gabaritos. Ele vem com essa placa. Que é a roupa, caneca, mamãe. Então, essa parte maior. E mais essas duas partes aqui. Que você consegue fazer esses dois modelinhos aqui, tá? Então, depois que a sua criatividade, você faz aí outros modelos que vai encantar também, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado da aulinha. É, todos os materiais utilizados.
está na descrição aqui do vídeo e também as minhas redes sociais. Obrigada e até a próxima aulinha!